Chegamos para mais uma live maravilhosa patrocinada pela nossa querida Monte e a última desta leva de lives comemorativas da meta do Apoia-se. Hoje a gente vai continuar brincando com os Rules Reading, eu tive umas outras ideias, esperar o pessoal chegar. Enquanto o pessoal não chega, a gente fica assistindo umas Pines Park aqui, que essa partida tá legal. Graces Midrange contra Five Color Enigmatic Incarnation. I might mess around a little bit with Grixis Murktide. I know I haven't been playing Então. much of the much Murktide lately on stream, but I feel like that's maybe an interesting innovation. I don't think we've splashed black and Murktide before, but splashing for Terminate like does kind of seem good. Although playing Terminate and Counterspell is probably pretty bad on the mana. I'd have to take a closer look. You probably don't play Archmage's Charm, but oh, they no, don't 80 cards by the way, me. Damn it. How does anybody play against this deck? How does literally anybody know what to do against Enigmatic Incarnation? Fico custo 2, vou pegar um Interesting that they custo sacked 3. this instead of the Spreading Seas also. I feel like I would have sacked the Spreading Seas. Any interest in messing around with Hammer Variants? We have. Like, I want to be playing around a little bit with like I really think that splashing red a little bit and playing a Rabbit Battery is good. But maybe it's not better than blue white. Maybe Sunken Ruins help the mana. You can't play Sunken Ruins in your Ragavan DRC deck, I think. I guess it's just like Enigmatic Incarnation lets you at your end step sacrifice an enchantment. If you Fala, do, Geraldis, como you você tá, meu search querido? for a creature in your library with mana value equal to Buenas. that sacrifice enchantment plus one. So my opponent is currently thinking about putting a three mana Deixa o creature pessoal into play, chegar, enquanto isso eu probably vou ver uns Skyclave vídeos Apparition, do maybe Eternal Spite Witness, I don't jogando com um deck legal know. contra I don't outro know. deck bem legal também. I think you can make the mana work if you just play one Watery Grave. Yeah, it's probably not that bad. You probably want to play two Watery Graves. So like that way you can like surveil one into the yard or like get Field of Esse deck Grace, me I guess, lembra which o is que not vocês that usou bad para levar o either. Champ Quinta. É, deve ser tipo, a But mesma I ideia, imagine splashing provavelmente, for só que no Terminate would give Modern. you a pretty big edge in the mirror, which is nice. Warring Farthing. Five Colors, Can I né? just escaping Curbside Porque menos here? que Five Colors a gente não aceita. I think so. Ooh, okay, I can't kick that. Fofinha. Get to lose a lot of life. Oh, the island. This is an island. Oh no. Okay, in that case, Bem, I'm já gonna. chegou, né, desse jeito. Vamos montar a maldade. Esse site é bom mesmo? Ele, cara, ele é bom, velho. Tenho testado com um aluno o site no Fadas. O site é bom. Não botava essa fé, não. Vamos mudar completamente a ideia do deck. Novamente, né? Uma hora a gente vai descobrir a boa. Vamos de Henry. Sai. Fala, Etri, tranquilo, mano. Usa. Tranquilão, mano. A gente vai mexer de novo no deck aqui. Deixa eu ver o que mais que dá pra roubar. Tameshi, legal, Tameshi. A gente precisa de umas lendárias de custo baixo. Legendary. Azul. Custo. Creature. Value. Aparece para nós. Tá, temos Erayo. Coloca Mox, Ember, Tambor. Não, eu vou colocar. Não, eu vou colocar. Eu não sei quantos Tambor, mas eu vou colocar pelo menos duas Mox, Ember. Eu tô procurando as criaturas lendárias justamente para pôr a Mox, Ember. Bem, Erayo, a gente vai colocar umas aqui, depois a gente vê se é bom. O Felipinho, eu acho que ele tem uma carta de pouco impacto. Vamos pôr também, foda-se.
20 curtas. Baral não vai funcionar no deck. É, Jace. Ele morre rápido, né? Da loot. Vai atacar um monte de coisa, depois a gente vai cortando. Olha o Kami da bundinha. Kami da bundinha, que beleza aqui, essa bundinha de fora. Adoro esse Kami. Kami da bundinha. Nem falei isso, a live acabou bem na hora. Putz. É, essa versão aqui que é Mox Ember. Reality Ship é uma criatura lendária. Puta que o pariu, isso aqui é uma criatura lendária, mano. Isso aqui eu acho que esse pai é o que a gente quer, hein. Mano, já vou mandar mensagem pro Emílio. Acho que encontrei a Shell. Caralho, e dá pra fazer com a... Nossa, mano! Caralho. Nossa, velho. Reality Chip é tudo que a gente precisa, mano. É blocker, custa pouco. Puta que o pariu, cara. Essa carta é perfeita. Nossa, mano. Caralho. Puta, velho. Vocês escolhem a música aí. Que a gente vai tocar? Caralho, cara. Mais uma bubble. Eu queria muito que tivesse essa bubble no mod, né? Letumber, porque sabe a música dela. Ah, sim, sim. É que assim, nas outras versões, como a gente não tinha bicho, o drone não era bom, tá ligado? Eu lembro que você até comentou. O problema principal é que é tipo. É, como não fazia bicho sem ser pela saga, o tambor não era muito bom naquele deck. Aqui a gente vai ter mais bichos, né? Nossa, esse deck aqui é de antes da saga de Luzin, velho. I talk about the reefer you need for stress. I'm talking about the painkillers that'll keep you sweating. I shouldn't be alive. Here's a bleak confession. I was overanalyzing each regret. I got emotional inside. I wanted to go somewhere and die. So I climbed up to the roof of the tallest building, took the deepest breath in. Closed my eyes, then I jumped. Like finally, I can be free from stressing. I can be free from this deep depression. I brace for impact. I'm gonna go smack on the street in seconds. The fall took longer than I thought it should. I spread my arms and tried redirecting my body so I could hit the ground sooner, ready to die like heaven's waiting. Porque a mínimo desvira. Desvira Jason, desvira Henry. I grew two big white wings when I jumped, and now both of them were open, and I couldn't even close them. And above my head was a halo. I said to myself, if I'm not mistaken, I think I'm an angel. Yeah, I'm an angel. Look, I'm an angel. I see it myself. I don't believe in angels, though, which makes sense because I don't believe in myself. My wings are spread. I'm flying so high right over my city. You know what? I never realized. Goddamn, man, this place is kind of pretty. Look at that sunset. Look at that horizon. Look at that man playing songs on the violin. I just want to put a couple dollars in his hat. His song is so pretty. I just want to go and clap. Look at that homeless guy. He looks hungry. He probably needs a ride to the shelter. Look at that pregnant woman trying to cross the street, man. Somebody should help her. Look, it's my grandmother. Look, it's my damn brother holding hands while I'm in the store. Look, it's the girl that I love for years. She's on my front porch knocking on my door. Tá. I don't understand when I told her that I said we should just be friends. Já mudou bastante a ideia que a gente tem. Wait a sec, no, my life can't end. Oh my God, there's my dog in my backyard. I forgot to let him inside. Pô, agora só falta Astronauts. Porque a versão que o Emílio mandou aqui tem um Tron Land. Tá.
Vamos cortar o que, que não vai rolar mais. Weir não rola, Mystic Forge, Puzzle Box. Quer saber? Eu vou ver como que tá um Witchcast no Legacy, pra ver o que pode bombar de tecnologia. Happiness comes from helping people, from making them feel good, and showing I care. I blink my eyes, I'm laying in my bed. I didn't really die, it was just a nightmare. Got out of bed and put on my shirt, shoes and pants. I guess I'll give this life thing one more chance. Shit, I got a deep depression, I don't sleep when I need the rest, and sometimes I fall asleep. Vou roubar a tecnologia dos caras, tem nem aí não. I guess I just needed some decompression. No matter how sad you are, Bubble Pitão não tem, Cálice, Cananir, Sight, on Monitor. Isso. Cast, Cananir não tem, infelizmente, nem acho que deveria ter. Citadel. A gente pode usar umas Dark Steel, né? Porque a Dark Steel ela faz a Enry custar menos. Não vai ser 4 mesmo. Cálice, Shadow Spear, Bubble. Isso aqui, uma dessas bubbles não tem no modo. Isso aí. Putz, esses 8 já aquecem o coração. Né? Acho, a gente tem que montar um deck que é bom, isso que é foda. O deck tem que fazer alguma coisa, tá ligado? Então a gente tem que cortar os Narsets, porque não há mais. Eraio, acho que o deck tem que ser focado nela, então a gente tem que pôr Repeal se for usar ela. Talvez até ter Ferinho, não sei se é isso que a gente quer. Eu tô conversando com o Emílio, a gente precisa fazer um deck que tem carta boa com o Loki e não um deck que só faz isso, tá ligado? A única carta boa é se você locar o cara. Mais alguma coisa que a gente pode usar? Felipinho já pode rodar, gente. Aí eu também. O Jinxin eu acho ok, mas se a gente não for usar spell... Eu acho que a gente pode usar o Matamesh. Universes expanding. Os walkers azuis. Vou ligar o forno aqui, porque vai variar. Ah não, esse bagulho de trabalhar, mano. Os caras trabalham, não, não dá não. Eu nunca vou defender um cara que trabalha, cara. Não. Rola a versão de Zur com o Zur seminu. Seria engraçado, né? Se o Zur buscasse o Zur Zurding, aí o deck ia ficar filezaço. Sahili é da hora, hein, velho. Sahili é uma opção legal pro side. Reverses. Now you're turning back the years, going back in time to the days when you were just a curious kid with a fragile mind. Laying on your back, looking up at the night sky, wondering what the hell is past the line of the solar system. And you're thinking to yourself, Jesus is an incredible light. As you try to look deep into the delicate night, smoke a weed, wondering if you're a hell in it right. And you want to know, do distant planets have intelligent life? Well, of course they do. And they might have big red eyes, tá. Or big green thumbs, or skin light. O que mais que a gente pode usar? Acho que... You'll probably spend half the day just staring at a moon. Vai ter que cortar mais coisas também. So alone. Well, guess what? You know they're wrong. The song is O ponto é, a gente usa Cálice ou não? E assim, claro, a gente pode cortar essas algumas coisas daqui tranquilamente. Tá um, dois drums. A gente vai precisar ver quantos artefatos tem, explosivos a gente vai ter que jogar com um land pra splash, né? Walk.
porque... É foda, né? Tipo, Kalice, apesar de... É uma match onde você... É um deck onde você não quer fazer Kalice pra zero. Porque você fode muito a sua própria índole. Cara, tinha mais alguma coisa que era relacionada com artefato que jogou uma época. Eu tô tentando lembrar o que que era. Eu lembro que o Sire jogava no side do... No side do... You had to be a side master. I just googled this kid on my phone to read about him. My god, I'm reading lots of scary things about him. Have you read about the terrible things he does to women and how he had to do time in prison? Listen, I understand that you want to be cool and you don't want to be the dork when you walk around school, but listening to him is a terrible influence. And when I was your chip, Menito, Trot Monitor, Urza Podcast, Musner Prototype. Musner Prototype é uma carta decente, né? Dad, that was cool enough to tell me when my music was back. Wait, dad, stop. My favorite rapper died today. You don't see que aí não funciona com o Kai's, né? Será que a gente pode montar um deck que é tipo um Affinity com o Loki? Porque, tipo, a Henry e o Urza, eles ajudam a quebrar a paridade, né? Never assist. Sai, Nerocyst, Relíquia. É, a gente vai ter que pôr algum rate de cemitério aqui. Podcast, Eterspell Bomb, Mopsinger, Nerocyst, Relíquia, I just don't understand people your age. All you care about is sex and drugs and pure rage. Fortress Percentinal. You had to be a talented artist if you wanted to. Eu não queria, tipo, ir full Affinity, porque senão aí não cabe combo, né? Não cabe os Usurf. Have you read about the terrible things he does to women and how he had to do time in prison? Listen. I understand that you want to be cool and you don't want to be the dork when you walk around school, but listening to him is a terrible influence. And when I was your age, I swear I wouldn't do it. Man, try to find therapy in music, and maybe I could play you what your parents used to groove with. Johnny Cash didn't sing about killing, he didn't care about doing drugs and screwing women. Wait, dad, stop, my favorite rapper died today. You don't need to preach to me now, I'm okay. I get it, you think that I'm hostile, it's clear. I get it. A gente vai ter que cortar os caras. Tem um valor de TB, já mete 80. É, é verdade. Dá pra jogar assim, do jeito que tá, 103, você só mete o Yori. Tem bastante ATV até, mano. Fala, meu querido. Emílio, quebrador de paridade perfeito, cara. Reality Chip, mano. Reality Chip, ele é um artefato. Então dá pra fazer com a Henry. Um artefato. É, ele é lendário, então a Mox Ember gera mana com ele. E ele é a maneira perfeita de quebrar a paridade. Claro, a gente depende de mais criaturas, mas essa versão aqui vai ser mais focada. Só isso aqui também tem que ir embora. Eu não sei o que eu acho desse Crisol, mas a gente vê depois. Ah, a Tamesh, ela reanima as Urs Virgin, né, mano? Custa bastante mana, mas ela reanima. Mas eu acho que um só tá bom, porque ela... Então a ideia é fazer baseado nisso aqui, mano. Tipo um podcast.
about the gimmick. I'm sick of it. This is the end of it. This is the intimate. I don't want to underestimate the fact that I got endless influence. I could probably make a couple children end up resilient. It's all I got to do. I'm with the devil. My heart isn't made of metal, but part of me is just an artisan. Part of me is a murderer. Marketing at a level that's arguably incredible. Part of this schizophrenia. Demons are always talking to me. O Boêmio voltou finalmente, ó. Chegou os caras. É isso aqui, a gente pode cortar. Isso aqui pode cortar, isso aqui pode cortar. Tá. O ponto é, eu acho que a gente não pode ter 8, né? A gente tem que ter, tipo, 3 Top Cast, 2 Top Monitor, porque o deck também não vai cagar tanto artefato. Angel of Death. Angel of Death. Angel of Death. Acho que vale a pena deixar um. Não é tutorável, mas tipo, dá pra fazer com Henry e com Tamesh. Eu acho que eu gosto de Expedition Map ainda nesse deck. Posso estar errado, tá? Os caras vão usar. Horrível. Eu gosto do baratão, mas meu primeiro top preferido é isso. Mox Ember não dá pra usar infinitas também. Golden Jar, o mata de ótimo tamanho. Não dá pra jogar com 8 disso. E o drone é melhor que o Mooner. Olha que interação legal. Se você der canalizar no Mooner prototype, né, você descarta ele e coloca a permanente não terreno no topo ou no fundo do Grimório. Se descarta ele, você consegue fazer a Tamesh e voltar pra mesa. Ah não, ela não volta pra mão, né? Mas além de voltar pra mão. Não funciona. Angel of Death. Eu acho que esse daqui não é um deck de Menito. Ornitóptero eu até entendo porque ele voa, né? Então se a gente equipar alguma coisa nele, ele fica. Você descarta ela e dá um Vindicate com U e 2 de vida. Não entendi. Não entendi o lance do Vindicate. E a vida. E coloca permanente no topo e descarta com um. Ah, tá. Ah, não, é, mas é 5 manas. É 5 manas. Coloca no fundo e ganha 2 de brita. Mas sim, mas é verdade. É verdade. Tá. Eu só tenho medo porque isso aqui custa azul, né? E aí, tipo, às vezes fazendo o primeiro turno não é tão simples. Os terrenos vão mexer por último, né? Tem muita coisa que dá pra cortar aqui também. Acho que sai, não dá pra jogar com 4 também. É uma carta boa, mas tipo, 2 tá ótimo. Vertiship lendário, né? E sim. Eu gosto de explosivos, eu acho que é uma carta muito forte. E a gente tem uma deficiência de custo 1 e de custo 2, né? Então, tipo, se a gente fizer explosivos pra 1 ou pra 2, ou a gente não vai perder nada, ou vai perder uma quantidade bem pequena de cartas. Além do que eu acho que, tipo, explosivos e Henry ganha muita partida sozinho, né? Normalmente contra decks de Hagavan, essas coisas. E a Aether Spellbomb também, né? Spellbomb contra a Murktaia. Tormod Script ou Soul Guide Lantern? Como hate de main deck, o que vocês acham? O sentido dessa vida é que você morre, virando, lucrando money. Você não mais reconhece que cantor e funk. Seu dress jogo, mano, não é estranho. Porque, tipo, no começo do jogo a Tormod's é melhor, né? Porque ela vai ajudar a afinidade dos bagulhos aqui, fazer a Henry custar uma mana no primeiro turno. Mas com a compensação, a Soul Guide é muito melhor de ficar lupando, né? Você pode ficar dando draw. Eu entro de novo, vou estacionar o carro. Beleza, mano. Esse não é muito? Provavelmente é. Aqui não é totalmente inútil. Beleza.
O Eldin Jar. Será que precisa de Eldin Jar no main deck? O que é importante mesmo são os Urs e as criaturas, né? Acho que também 4 Urs é muito. São 2 ou 3. Ah, isso aqui só gera incolor também, né? Isso pode fazer alguma diferença. Mas de Double Blue mesmo, tipo, que uma carta só precisa de Double Blue é só Urs. O resto é tudo fazer mais de uma spell colorida. Ou ativar spells. Deixa eu ver essas listas aqui. Os caras usam muito. Os caras usam 7 tambor. 7 efeitos de tambor. Mas isso aqui já me deu uma animada, velho. Porque é um bom removal, né? Não é um counter, mas é um bom removal. Chop me up another line. Fast, I could never be high class. You can tell when I go out to dinner or get $100 Merlot when girls are my wine glass. Got a lot of demons that are jumping out of my past. Like, hey there, you don't go to hell, man, you're born in hell. And if you're sick in your heart, you bugger stay there. Devemos usar uma pompa sem ter como tutorar. Ou a gente deixa isso pro site. Vamos deixar pro site, né? Taking drugs, it feels fake as fuck. I guess wake me up when it's over. Yo, my baby mama threw me out the car last week. Just to work things out with the minutes we were fucking in my car backseat. I took a shot to the head in front of my bitch like John to the Kennedy. Yep, I stay calm through the misery. Yes, I'm in the courtroom, gone with the Hennessy breath. Like, fuck you, Your Honor. I made a blush, I made a blood, I made a water, rinse of alcoholism. You know I got it from my mama, I just hate everybody. You know I got it from my mama. Até porque a gente não consegue usar os tambores. A gente não usa os tambores assim, não. I better start drinking. Acho que eu vou até diminuir o tambor, tipo, deixar mais prototype do que tambor. Porque pelo menos o prototype você consegue rampar na entrada do bicho, né? But the people that know me in real life know not to call me that. They just call me Mac, and they know the 9 times out of 10 if they call them, we'll call them back. No stories, no excuses, no pretending that my phone's dead. I don't give a fuck about your problems. I'm just living in my own head. I don't wanna overcomplicate shit. Use a knife, wanna give that facelift. Did you buy Louis back for your bitch? Cause you wanna act rich, you're just that basic. Still making rap beats in the basement. Red or blue pills in that matrix. If you ever feel like life is confusing, remember DMT can make the universe make sense. The night I impregnated my wife with my son, I had a bunch of potheads. I was 3 years old, now his IQ was high as fuck and everything. Eu sei que é ridículo o que eu fazer, mas só quero ver uma munição do deck. Eu sei que tá tudo imagination to a place that I never been to when the born ass world turns a little bit new. A little bit new. I am a believer in the universe of sorrow. Why'd you wish that I could move away to Jupiter tomorrow just to get the fuck away from other people on the planet. Man, my thinking is romantic, it is deeper than Atlanta. Time and time again, it's in a renovation, lead you waiting for the weekend. Just thinking. Carne não é melhor que chip. É que o chip, ele custa menos e dá pra refazer com Tamash Angry, né? Tipo, se você milar o chip, você faz de novo. Tem um monte de bloco agora. Só que agora o carne custa muito, né? Esse é o problema. Eu acho que o deck não aguenta essa quantidade de drop alto. Porque eu considero que isso aqui custa 3, tá ligado? Ou pra mim, Top Monitor custa geralmente 3 manas. Porque agora, tipo, o carne não é tão bom nessa shell agressiva, né? Ele seria melhor numa shell mais control. E a gente tá agora tá admitindo que é porrada na cara, né, mano? Bate primeiro, pergunta depois. Eventualmente você vai matar com a Shell. Vai tentar matar com a Shell de Double Combo. Ah, não sei. Eu gostei da sua ideia de Lolo. Eu não sei até onde a gente pode trabalhar com isso. Mas eu quero deixar essa lista bem legal. A gente pode
pro próximo ponto. Porque eu acho que essa daqui é melhor do que as outras, né? Essa daqui faz alguma coisa quando você não tá locando o cara. Agulha de Mendek? Eu acho que não precisa, velho. É, Expedition Map eu não sei também. Porque o mapa não tem mais Crisol pra pegar, né? Não tem, tipo, ah, você pode pegar uma saga, mas tipo, normalmente isso aqui vai vir da saga. Esse deck vai ter umas 19 ou 20 lands. Então vamos 20, a gente tem que tirar 8 cartas, tem que tirar mais 4 cartas do deck. Será que eu preciso de Welding Jar? E não, tipo, obviamente, né, que Welding Jar na Mirage Ship e tal, mas eu acho que... Mais 3 cartas. A gente pode ignorar os tambor e ficar só com um Moonsnare Prototype. Porque... Aí a gente... A gente, tipo, pode até diminuir o Ornitóptero. Colocar alguma coisa no lugar de Ornitóptero. Tipo, ter um tambor pra pegar na saga, 4 prototype e trocar os Ornitóptero por alguma outra coisa. O que vocês acham? Tem alguma outra carta que vocês acham que é realmente insana aqui? Como a gente não tem muito bicho, eu acho que chapeamento não rola, né? Apesar dele custar, entre aspas, custar menos que o Mineral Sismo. Acham. A gente pode cortar completamente os ornitópteros, mas aí eu já não sei exatamente o que a gente pode pôr no lugar. Pode pôr mais artefato de buscável na saga. Eu sei que é meio bosta esse buscar, porque vai ter 1000 decks. Rich Esper Food. Azor. Affinity, Breach, Affinity. Furnace. Já dá pra fazer Irmãos Nair. Verde Mana, Tambor Top Term. Não! Eu sei que é bom, sabe? Mas, tipo, fora isso, o Topter não faz muita coisa nesse deck. Porque o problema é, quando a gente não tem o Topter, vai ser muito difícil ativar o Springleaf Drum. O Moonsnare não, porque o Moonsnare você pode virar qualquer criatura ou qualquer artefato. Não é o que a gente quer. Pô. Se eu tivesse preto, dava pra usar um Nerf. Shadow Spirit, Dispel Bomb. Ledger Shredder. Dá pra usar Ledger Shredder nesse deck, hein, velho? É Iorion? Não é, mano. Nelson, não é Iorion. A gente vai cortar mais cartas. Ledger Shredder. Dá pra fazer duas spells com certa frequência.
ele é melhor que Eraio. Plating. Ah, com ele o Cranial Plating fica melhor, né? É, isso aqui tem Defender? Não tem Defender. Agora o negócio já começa a ficar interessante. Toadcast, Frogmite, não. Minito, não. Companion, não. Toptrist, Urza, Toadcast. Esse, Sagat Chip, não, a gente... Eu não queria ser um deck ultra cheio de lixo, sabe? Tipo, eu queria que as coisas tivessem mais... Eu sei que o tipo Ornithopter, ele reduz o custo dessas coisas. Mas ele não faz muita coisa sozinho. Agora que a gente tem o Ledger Shredder, talvez o Ornithopter seja melhor mesmo. Vai ter pouca coisa pra fazer sem os equipes. Vai estar mais pela afinidade. É, agora sim, se a gente for jogar com o Ledger Shredder, aí ele fica melhor. Porque é tipo o Ornithopter mais qualquer spell é um draw com o Shredder. Acho que não precisa ter 4 Ledger Shredder. Esse está de tamanho. Leitin Sprite. Portal um dragão. Foda, né? Faltava 3 cartas, agora falta 50 para cortar. E esses explosivos, hein? E esses explosivos fazemos com ele? É, tipo, é bem bom assim, tá ligado? A gente poderia puxar, então, mais pra jogar um monte de spell. Explosivos? Vamos tocar. É. Eu gosto muito de explosivos, mas eu acho que agora que a gente subiu muito as curvas 1 e 2. É, eu vou tacando pra cá, depois a gente decide o que vai fazer com isso daqui, mas... É... A gente precisa tirar mais 4 cartas, que é o que a gente precisava tirar... Antes de eu tirar 3 cartas. A gente tirou 3 cartas e colocou mais 50 mil. É, acho que dá pra cortar uns Urzward, porque a gente tem bastante draw, né, pra encontrar ele. E o Urza também, ele acha o Urging e o Urza contorna o Urging. 3 cartas. Vou tirar o Cranial Plate aqui. Deixa eu ver. Eu gosto dos explosivos porque ele é um out, né? Contra Hagavan, contra Rhinos. Que o Nero é bom. Felipe jogou com uma lista por aí. Ah, é? Ah, o cara tá roubando a minha ideia antes de eu pensar nela. É, sem tirar 2 cartas, tá safe. Talvez a gente poderia tirar uma carta e jogar com 19 terrenos, mas eu não gosto muito não. Ainda mais que a gente vai... Tem saga aí, vamos usar o Land. Cagada. Tem a lista aí, ou Emily? O cara tá fazendo trajetinho com o deck dos outros. Eu tava vendo agora há pouco um vídeo do Spike. Que ele fala: cara, eu não tenho nenhum tipo de ego sobre decks que eu montei. Se eu montei ou não, não tem problema. Os decks não são meus, são do Magic. E aí, 30 segundos depois, ele ficou 10 minutos falando sobre como foi ele que inventou o Yawgmoth Combo do Modern. Eu
Fala, cabeça de grávida, como você tá, meu querido? Problema, coração tá parado. Acho que dá pra tirar Tamash, né? A gente tá tirando um monte de coisa do cemitério. Acho que tá certo, só quem inventou pode jogar com a lista. Isso, exatamente. Tô de boa também, mano. O homem do pioneiro chegou. Tá. É, o que a gente poderia fazer seria isso aqui, ó. Tira Tamash, tira Neurocyst e tira 8 terrenos. O que vocês acham? Eu acho que o Spellskite é importante porque qualquer coisa boa nossa que ficar em campo, a gente ganha. Nossa, mano, o pioneiro tá triste. Tira Tamash. Ah, Tamash tem que pagar branco, né? Fazer um bot pra gerar todas as listas e ninguém mais joga. Todas as listas vão ser NFT agora. Vamos tirar o que é claramente ruim, né? Claramente a gente não vai usar e depois a gente só equilibra. Eu acho que não dá pra usar Inventor's Fair nessa lista. Temos o Tawara. Que susto, mano. Você faz um bot que gera, tipo, 5 mil listas diferentes na mesma shell. Aí os caras não podem jogar. O cara tem que começar a colocar, tipo, choque no burn, porque toda a lista de burn vai... Um NFTzinho de boa. Se o Molinari tivesse aqui, ia sugerir o Zoião. O Emílio tinha sugerido o Zoião, mas acho que essa shell aqui não é shell de Zoião, não. Daqui é shell mais agressiva do que disruptiva. Porque, tipo, a gente consegue fazer o zoião, tá ligado? O problema é que ele não chega a muitos lugares aqui. A única maneira que a gente tem de ganhar vida é a Shadow Spear, né? Tô pensando porque, tipo, ganhar vida é uma maneira também legal de locar os caras. Sem trono não rola. Nossa, coisa fica muito pesada. Eu acho que o correto é a gente ir pra uma versão mais agro mesmo. Porque a versão control vai sofrer muito post-board. Vai ficar tomando Force of Vigor na cabeça até te dar vida passivamente. Ah, isso é verdade, né? Isso é verdade. Vou voltar ao Inventor's Fair. É verdade. A cada dois turnos você consegue tirar uma carta gratuitamente do topo do... Tá. A gente tem 16 terrenos. Quantas lentes coloridas a gente tem que ter? Como chama as lentes? É bridge, né? Aí, as... Colocar como terreno. Eu vou colocar qualquer bridge aqui. Eu vou colocar tipo a bridge W, que é o mais provável da gente usar. E depois a gente só substituir pela bridge do splash. E provavelmente vai acabar usando um splash no side, né? Pra ter ferinho, algo do tipo. Battle Mage, Lavinha, essas coisas. Bem, aqui tem 20 terrenos, que seria o que a gente usaria, né? Acho que tem muito pouca land azul. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 fontes azuis para primeiro turno. Ah, o primeiro turno não, né? Isso contando as lands viradas. Deixa eu ver... Esses Affinity aqui. Só pra ver quantas outras lendas. Ah, tem esse Chrome Coast também. Por isso que eles... Ah, a gente pode usar Fat Shock, né? Precisa... 18 lendas? 16 lendas? Nossa. Aí é longe, hein?
base, ele não usa ilha básica. Nossa, ele não usa ilha básica, ele só usa choque. Tá. E quantas? Tem 22 lentes. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É 2 a mais que a gente. 2. Caralho, essa lista usa 8 só. É que essa lista é quase 30. Eu uso 10. Poxa, então a gente nem tá tão ruim assim, não. A gente não tá tão atrás. Porque eu achei que a gente teria... teria menos. Vamos deixar assim por enquanto, então. Vou pra cá. Que vocês acham? Vocês acham que dá pra mexer em mais alguma coisa? É interessante. É, tipo... Eu fui no lance de colocar carta boa no deck. Tipo, realmente, Shredder parece uma carta boa. Mas sem Tamash... Sem Tamash... Achei que a Tamash é muito pesada. Ou é um Sai e uma Tamash, mas eu acho que o Sai é uma carta mais forte no geral. Eu sei que a Tamash é muito boa com o Urging, mas o Sai é melhor independente, né? O Sai também, ele ajuda a dar draw pra você fazer mais trigger de Shredder. Tem a Henry já. Tipo... A Tamash seria a quinta Henry. Mas eu acho que o segundo Sai é melhor do que a primeira Tamash. A gente também, tipo, eu entendo. Jogos que a gente puder usar o cemitério são bons, mas eu não sei se é tão necessário assim. Vocês acham que a gente pode ir pro side já? Por mim, a gente pode ir pro side, tá? Eu acho que o deck tá bem encaminhado. Fazendo arte, estou pintando bonequinhos. Alguns detalhes dos bonecos. Não, que é vermelho. Vermelho e amarelo são as cores mais filhas da puta do mundo de pegar no bagulho. Tem que passar 35 vezes. Tá, por mim eu acho que esse main deck tá bala. Eu vou manter com esse Spire End of Industry aqui. Warhammer. Não é de Transformers mesmo, é que tem algumas figuras que... alguns acessórios que não vem pintado durante. É, beleza. Side. Deveríamos ir para o branco no side? Que assim, a gente também não tem uma quantidade muito alta, tipo, a gente não pode usar Esper Sentinel, por exemplo. Agora, com essa versão, Dismember mais um pouco mais interessante. Dismember... Edge Champion, ok, mas a gente não tem tantas maneiras de pumpar ele, né? Aí eu já não sei. Ai, Edge Champion, Jace, Dumping Sphere... Explosivos também é bom no side. Explosivos. Metallic Rebook já tem. Negate. Eu prefiro usar esse aqui. Hit, Grafticker's Cage, Spell Bomb. A gente pode usar mais hit de cemitério no side. Se for colocar guard, precisa de choque. É. Só queria saber se a gente ia usar algum splash, entendeu? Eu acho que esse Sparv é industrial ok, como diz o Nina. É, Hercules Recall no Mirror. Dispatch.
Piercing. É, eu acho que. Cara, esse é o Piercing ou Fluster Storm? Eu acho que Fluster Storm é uma carta mais forte, né? Fluster Storm. Teferinho é um bom splash. Só que a gente teria que colocar mais coisa branca também, né? A gente tem 4, 5, 8, 6 fonte branca. Eu acho que esse é. Tipo, teria que mexer muito no deck pra o branco funcionar. Mage. Tá, vamos cortando que não vai funcionar de jeito nenhum. Eu gosto dessa rima, vou deixar ela aqui. Isol, ponte. A gente poderia deixar X pontos no site também. Mystic Forge, né? Resolve box. Cálice, eu acho que Cálice é importantíssimo pra gente ter contra Cascade. Tipo, vai parar coisa no nosso deck, né? Quando a gente morre isso aqui, tiver em campo. Void Mirror? Não, acho que eu prefiro Cálice, cara. Ah, tá, você diz Void Mirror por causa dos elementais? Eu não sei se eu subiria muito. É porque o Void Mirror, ele também fode o Urza, né? O Void Mirror, ele anula a habilidade do Urza. E... eu sei que Cálice também pega isso aqui, mas Cálice... é, mas Cálice é barato, né? Tipo, você pode fazer Cálice turno 1 no play e aí o cara tem tipo um turno pra achar o bagulho, o counter, senão ele tem que achar removal. Já o Void Mirror é difícil de fazer e proteger ele. Ele é bom, o Void Mirror é bom contra Force of Vigor. Se a treta for Force of Vigor, o Void Mirror é bom. Acho que tem que escolher, né? Purple Orb ou Void Mirror? Bezeret. Betrayer of Flesh. Já ativado o seu custo 2 a menos. Compra 2, carta 2. Artefato. É, eu acho que... se fosse usar um Planeswalker no side, eu usaria Sahili. Porque a Sahili também... tipo, transforma qualquer artefato seu em token da saga ou do Urza, né? E você fica cagando token sem depender de uma criatura em campo. Se você fizer essa rida, o cara não consegue limpar ela com fúria. Orb é boa contra o Titã. É, mas eu acho que a gente não pode ter tudo isso aqui, sabe? Não dá pra ter os de drop 2 no side. Orb pode ir embora. Cage, deixa eu ver mais affinities aqui, se a gente acha... se a gente acha mais coisas interessantes. O Guide Lantern, pode pôr mais aqui, né? Tem uma de main, colocar mais no side. Needle, Spell Pierce. Cara, os caras usam Spell Pierce por causa de Stone Silence? Porque quase ninguém usa Stone Silence, né? Só o Reanimator. Por que usa? Lavinia. Lavinia seria um hate muito bom. Mas aí tem que ter bastante branco no deck. Eu não ligo de colocar o branco no deck. Só que aí, né, tipo... tem que talvez cortar uma Dark Steel, jogar com, tipo, uma ilha, jogar com umas shocks. Aí... mas aí se for pra ter branco, eu prefiro ter Teferinho e Lavinia, né? Spet, um bom removal. E aí? Comigo.
Acho que dois aces do cemitério tá bom, né? Um counter feito. Eu realmente quero saber por que os caras estão vindo Spell Priest no saído da frente. Que o Spell Priest pega que o Flusterstorm não pega? Pega explosivos, mas tipo. É muito relevante, né? Tem que ser dado num momento muito específico. Era isso, mano. Planeswalkers, você não se preocupa com o Planeswalkers. Percept Totem não dá porque usou muito bicho quando eu tive tempo. Iluta, trabalho! Killing Skydiver é legal contra. Tá. É, acho que eu prefiro Torpor Orb do que Void Mirror, porque atualmente a Torpor Orb ela tá travando só o Urza. Ah, trava tua Monitor também, mas é menos relevante, né? Se, tipo, se a Torpor Orb vem tanto é. Acho que não dá pra usar Bleed, Sahili, Dumping Sphere. Quem tá de preview contra a Tom? É rápido o suficiente? Não sei. Tá, tinha explosivos no main deck, então acho que um explosivo só no side resolve. Acho que o Lord Mijar não vai salvar muito. Tem que tirar mais duas. Tá top, tá calipado. Não, precisa tirar mais duas. Isso, prospecto. Vamos lá, vai. A minha badia! Viva a Yana! Liberta! Liberta! Levanta! E luta! E luta! Liberta! Minha badia! Caralho, o deck custa 600 ticks, mano! O que é tão caro assim? Ah, Alice, né? Classe Babo, show. Os 10 produtivos, Babo. Agora. Isso. Flusser Storm 30 ticks. Puta que pariu, bicho. Ah, Ledger Shredder. Ah, não, ele é 43 ticks. É isso aqui que tá fodendo o nosso lado. Vamos ver se Ledger Shredder resolve pra nós. Galera, não se esqueça, eu vou até. Assim que chegar as cartas, eu vou fazer um agradecimento especial novamente ao pessoal do Apoia-se. Vocês são foda, de verdade. Eu agradeço mesmo. A live funciona por causa da maravilhosa exclamação ult. E graças ao Apoia-se. Sem vocês, isso não estaria. Sozinho. Agora eu vou gritar pra você ouvir. Olha, não se pode destruir. Se dá uma leva. E pra frente andar. É liberar a vida.
Vamos lá. Ah, tem que tirar o card aqui. É nóis. Bem, vamos fazer o agradecimento. Vou pausar a música aqui novamente. Pra quem não sabe, nós temos um Apoia-se. O Apoia-se bateu a meta de R$500, então nós fizemos o prometido. Lives 5 dias por semana. Né? É, durante essa semana, porque eu morro se eu fizer isso de novo num futuro tão próximo assim. E eu vou ler aqui o nome de todos os apoiadores, agradeço muito, vocês são fodas. É, Heitor Tonon, Thiago Carmona, Thiago de Oliveira Pires, João Pedro Oliveira, Danilo Costa Geraldes, Marco Elias Dutra Ferreira, Ney Costa Lima, Pedro Morini Mieto, Olivia Pires Coelho, Nicola Alexandre Bircrox, o docinho lá, o biscoito de cachorro, segundo ele, né? Ronaldo Aquil, Ayrton dos Santos, Alexandre Caetano Ferreira Lopes, Diogo Lopes de Almeida, Ângelo Lorenzi, Caio Molinari e Emílio Weber. Carlos, hein? Descobri que o Emílio estava mentindo para mim esse tempo todo. Vocês são foda, agradeço de verdade, e vocês, este projeto de pessoa que eu sou, não estaria aqui fazendo live. Não digo nem só agora, né, mas never. Muito obrigado, vocês são de lá pelo. E agora a gente vai dar uma brincadinha. Opa! É sem nem de não, né? Vamos! E eu vou mandar a ilha pra baixo, porque eu acho que o resto é bem decente. Eu poderia mandar o Zurzurd, mas eu acho que essa mão tem potencial, né? Porque é turno 1 isso, turno 2 isso, Spells Kite, turno 3 Shotcast. Isso é grande, não? A gente tem que achar uma nossa. Pode ser um dread, mas eu ainda vou fazer a bridge. Não, foi um raio. Será que ele tá de 8-whack? Maldita consciência! Pode ser um BGR, né? Mas... ou um Naya. Vou fazer uma Henry. Tá, vou fazer uma Saga. E um spell. O que aconteceu ali, mano? Pulei meu turno sem querer. Vou fazer um spellskite aqui. Porque aí no próximo turno eu não preciso dar draw, né? Eu, tipo, eu posso tentar fazer uma token se eu precisar reciar. E caso, tipo, se o cara tiver com um deck muito agressivo, Burn ou 8-whack, a gente pega Shadow Spear aqui e já fica sucio no moço.
O fato de ele estar de Burning também, o Spell Skite pode ajudar, né? Porque o Spell Skite Ciro inglês não adianta. Mas a gente pode economizar dois, um de vida aqui, né? Pra ele tá de Burning mesmo. Maldita consciência. Faz o Dolon, faz o Dolon. Outro sino inglês não. Não adianta eu puxar pro Spell Skite, porque o Spell Skite já é um alvo. Os bagulho pra matar. Ah, tá de bom tamanho pra ele. É, a gente tem que torcer pro cara. É, agora me arrependi, né? De ter mantido os ursos verdes. Uma lendezinha a mais. Vamos jogar. É. Bora, né? É. Vou fazer uma token 3-3. Então, se ele for matar, ele tem que matar agora. Se eu desvirar, eu faço ela 4-4. Outra sem inglês, não, né, velho? Porra, aí é foda, né, cara? Acho que eu não vou fazer uma token, não. É, dois, quatro. Vou gerar mana aqui. Eu consigo fazer mais coisa. Eu tenho que pegar a Shadow Spirit. Podcast tá custando 2. Fazer a Bridge. Ah, eu não devia ter feito a bridge não, velho. Pelo menos deu pra fazer isso aqui. É, isso aqui não vai mudar o tamanho. Se pra mão do cara ser uma coisa inútil, né? Bridge aqui foi... E aí, não vão sonhar! Agora o se o cara conseguir matar a Storm Monitor, a gente provavelmente perdeu. Se não matar o Monitor, já é. Eu espero que ele não consiga fazer isso. É tipo, três Cilindrês. É que assim, o foco da Cilindrês foi. As primeiras duas é que era um burn que a gente não podia puxar, né? Ele vai dar agora o Bolshine. Bolshine, ok. Dolon, talvez. Ah, velho! Tá, a gente ainda tem um tempo pra fazer alguma coisa. A gente pode dar podcast. Uma mana, né? É. Vamos. O nome de Atar. Puta merda, velho. Isso não deixa a gente ganhar a vida. Aí a gente acha outro Zurzurd. Milamos no Norte. Tem no cemitério, mas. É. Eu vou equipar aqui. Podia ter o counter agora, mas puta, esse comando de ataque foi foda, hein?
tem que torcer pra ele um turno não comprar nada. Que até agora ele deu os melhores draws que ele podia dar. Foi Searing Blaze, Searing Blaze, Searing Blaze, Searing Blaze, Searing Blaze. Infelizmente com essa Indra eu não vou poder fazer o... Tá foda, mas CB Carlton já era, né? Vai fazer na manutenção. Cara, foi até bom ele ter feito na manutenção, porque agora eu posso fazer Top Monitor, eu acho. O foda é que eu não posso pagar a vida, né? Então não adianta fazer os Jurus. Acho que fazer a token aqui é. Pra baixar uma lane, né? Acho que isso muda muita coisa porque a gente ia conseguir ativar. Vamos lá. Brinque um turno, oponente. Fala, regular, de boa. Se quiser ter coach, aula comigo, alguma coisa, só manda mensagem aí. Pode ser pelo sussurro, pode ser pelo link aí. Obviamente ele comprou, mas... Goblin Guide, cara. Goblin Guide a gente compra, né? Goblin Guide foi de boa. Agora você vai tomar uma cacetada que vai compensar tudo, tudo esses top draws que você viu. Vou deixar o passado pra trás, eu vou deixar, vou até pegar essa mão, Sandra. Vou deixar o passado pra trás. Agora Shadow Spirit. Não. Contra ele, né? Não manjo do estilo, mas essas bandas são punk, sai de Carl Emo. Essa agora é punk. Chama Flickits. São Paulo, os caras são muito bons. Deixar o passado pra trás. Contra Burno. Os counters. Não queremos. É, Soul Guide não. Spell Bomb não sei. É, Weirding com certeza não. O Red Chip ele bloca muito bem. Acho que a gente pode cortar Mox Ember. Não dá pra subir tudo isso. Então acho que eu não vou subir Cálice. Vou fazer um Cálice muito grande pra ver se eu vou. Nós somos filhos de sangues intensos. Vou subir de lenda, né? Vou deixar esse pelo bom. Todos eles a se misturar em nós. Filhos bastardos de um estupro sagrado e fraternal. Cara, essa mão faz Psyche 1-2. Propaganda da Mars Sensitive é mil vezes melhor que a do Galão. Eu nem via da Mars Sensitive. Cara, eu consigo fazer um Psyche que não morre pra um burn só e uma token no segundo turno. Acho que eu vou. Assim, se tomar Idolão, ela gosta, mas... Eu não comigo assim. Por
Olha essa banda aqui, ó. O álbum é Singelos Confrontos. Somos latinos! A beleza do A4, mano. Somos latinos! Spear. Normalmente o Drift Spear é uma das aberturas mais fortes, mas quando o cara me ligar 4 pra mim. Sem dual, né? Deck de 3 coisas. Caramba! Nem com 4 Smash fez muito ainda, velho. Cara, eu posso passar com Metallic Rebuke aberto. Eu acho que eu vou fazer isso. Porque se ele não fizer nada, eu dou bubble no passe dele. E aí a gente segue a vida. Só porque assim, se eu tomar um Idolon agora, é a maneira que eu tenho de perder esse jogo. Tô passando um jogo junto. Não quero que ele passe a lente, na real. Fala assim pra ele, GG aí, God Forbidden. Eu tenho o Daniel na mão, cara. Perdeu, tenho o Daniel. Aí não boa, né? Somos latinos! Americanos! Fala Light. Tá, se eu fizer um prototype. Cara, ele com uma mana só, se ele fizer o guide, ele não causa dano com isso aqui. É. Eu vou guardar a saga pro próximo turno. Vou fazer uma Otawara. Vou fazer um Ornitóptero. Eu uso, mas eu acho que o Swai agora vai ser mais negócio. Ou não, né? Por isso eu poderia passar tudo aqui aberto. Tarde demais. Agora eu ainda consigo dar o... Eu consigo dar o Rebuke. Eu vou anular esse guide. Agora ele tem que baixar o terreno que ele já não tinha. Pra comprar Swift Spear, senão eu não tô doido. Ele vai tentar. Ele poderia, mas. Oh, muita gente viu. Parabéns. Sai, Master Top Twist. Nossa, quantos anos eu não faço um sai, hein? Sai de baixo! Estamos jogando do que, Sr. Ray? Estamos jogando de Affinity Zur. Estou tentando fazer o Zur funcionar ainda, mas agora uma Shell um pouquinho melhor. Rift Bolt. É por Rift, ele consegue até matar o Sai ou o Urza, mas. Que processo. E o povo onde está? Urza. Vamos lá, vai funcionar. Deve ter virado o Sai, eu acho.
que aí eu podia bater um. Mas eu não acho que isso vai fazer diferença. O cara mandou um beijinho no chat. É que agora eu não consigo fazer a token da Fluster Storm, não que eu preciso. Cara, o primeiro ponto foi legal. É que ele mandou a 4 no G2, mas no G1 a gente, tipo, tomou uma cacetada bruta e ainda tomou um school crack, né, no turno que ia ganhar a vida. E ele não brincou, né? Ele achou um guide. Mas, tipo, ele tá achando uma lente, cara. Onde está? Tojona. Cabeça de porronca. O turno que fez ainda no G1 não era melhor o token? Não, mas no G1 eu não conseguia fazer token. Conseguia? Acho que não. Eu fiz a saga um turno depois, acho. Putz, pior que essa mão tá tão legal, cara. Se eu tivesse no play eu ia, mas no draw pra, tipo, turno 50 fazer a saga, foda. Não buscou a Shadow Spear. Ah, tá. Não, mas ali eu já não me importava mais, porque se ele ficasse dando burn nos meus bichos, ele tava atrás, entendeu? Porque ele já tava no top deck mode. Se ele ficar gastando todo o turno burn pra matar meus bichos pra não ganhar vida, eu ia ganhar o jogo. Vamos que pá. E aí? Eu acho que a gente tem que... um draw. Olha para o filho, não está! Eu vou mandar o Nero embora. Eu só estou vendo se eu vou fazer esse prototype turno 1. Que por enquanto não está fazendo diferença. Opa, olha o Mira. Eu vou fazer o prototype. Porque eu posso fazer o reality chip com a saga. Assim, eu posso estar errado, mas eu acho que eu não precisava fazer um bicho grande ali, porque se ele tivesse que dar removal no meu bicho, eu tava na frente de qualquer jeito. Ele tava dois burns de me matar de qualquer jeito. Correta. Muito. Talvez a gente seja um pouco desfavorecido nessa match, porque o cara é mais focado em porradeira que a gente. Atracóide. Ou não, sei lá. Ele não achou onde. Opa! Aí pai gosta. Direct chip bloca muito bem, né? Atracóide. Dia. Não é qualquer lugar. E na volta a gente consegue fazer uma saga. Opa, tem mais um, pô. Né? A gente consegue fazer uma token de saga e para três marcadores, para três artefatos. Não achou land? Vou colocar aqui. Tem uma planilha bom pra nós. Pegou mais um ciclo. Beleza. Desculpa minha pergunta, mas a Vossa Senhoria também joga Pioneer? Fala, Raiban. Cara, jogo sim. Eu tô evitando fazer muito gameplay, tipo, a gente tá montando um deck. E eu acho isso muito da hora. Mas jogo Pioneer sim. Essa semana em específico eu não joguei, mas semana passada eu joguei. Eu tenho jogado pelo menos um dia na semana Pioneer, normalmente é de quinta, às vezes sexta. Eu fazia bridge, porque ela entra virada, vou passar. No passe eu faço a token aqui, né? Com o prototype.
Agora, especificamente, talvez eu queria que fosse ao contrário. Vocês estão cozinhando um deck e estão evitando entregar a formação gratuitamente? Não, não. Não é... Não. Não, não é informação gratuitamente, não. Tipo, a gente tá testando... É porque é complicado a gente jogar uma liga sendo que o deck tá muito longe de tá bom, sabe? Aí é tipo, é queimar ticks à toa. Eu prefiro deixar o deck e falar, não, agora eu vou jogar uma liga. Jogar 10, 15 partidas com ele. Grant Chip? Caralho. Cara, posso... Esse Resurgent vai ser embaralhado. Poderia até fazer um Resurgent pra foder ele, mas... Queria dizer... Mas não amadureceu. Ah, você disse RL? É, eu tô vendo como que vale a pena eu fazer isso aqui. Eu acho que eu vou fazer virando... Virando o React Chip. Pra deixar a mana azul de pé e talvez poder baixar outra ação. Spell Bomb, Shadow Spear. É, acho que eu posso pegar Shadow Spear, né? Ah, Lurgin de novo, não tô. E o hino nacional. Fascismo enrustido sob as cores. E a diversidade. O engraçado é que assim, eu não vou poder fazer isso agora, mas no próximo, tipo, se o cara deixar esse Spellbomb me cozinhando, eu posso pegar uma Needle. É que a Needle não tá no main, né? Tá no side, só não. Nossa. É o que acontece, né? Normalmente um Pokémon Threshold. Tá, mas é azul, né? Podcast. Ótimo grau. Cara, é que se eu fizer o Zul, eu não faço outra token. E eu acho que é mais provável eu ganhar com a token do que ele ganhar de mim fazendo alguma coisa. Porque ele não fez as lentes verdes nem azul. Ele não fez lente UG, né? Então ele não tem nenhum farm no deck. Gente, tá longe de perder. Cara, eu consigo dar outro podcast, porque nosso novo bottleneck agora é mana. E ainda faço a token, né? Eu já baixei o terreno do turno. Acho que eu vou deixar minha token o maior possível. Eu vou... Ah, isso aqui tá no corpo, né? Vai de tirar o podcast dele, não que mude alguma coisa, mas é um artefato a mais pro... E eu consigo deixar um menor construto novo de poder, né? Ele não precisa blocar o 2, ele precisa blocar um só. Acho que Sahili é ok. Se eu Jurdin, eu não sei. Assim, o problema dessa match é, se você consegue fazer um reading rápido, você pode muito, o cara tem muito draw ruim. Mas se não, você sentou. Não sei se eu gosto de Needle em match que a gente tem as mesmas cartas. Acho que eu tenho que ter Dismember. Me falta que você me faz. Metallic Review que não, porque eu não posso me escapar, né? Spellskite, eu acho que Spellskite não. Porque equipar é só uma criatura que você controla.
Eu vou tirar explosivos aqui porque ele tem muito mais drop zero do que eu. Nossa. Eu tinha tirado uma carta? Vou subir pro review quinta. Ah, já ajuda a falta que você me faz. Precisa dar uma saída. Cara, acho que essa não tá boa. Não, acho que não, tenho certeza. Eu só preciso saber o que eu vou fazer no primeiro turno. Se vou fazer em real ou não. Saudades Angry Wolves ao mesmo tempo. Caralho, eu tô ruim de mirar. Ah, não, me lembro. Ah, não. Eu tô ruim de mirar artefato. É, eu vou fazer isso na manutenção dele. Se por algum milagre eu quero tirar um passivo, eu não consigo usar a mão. Saguinha no topo. É, esses explosivos mata as tokens de saga dele. Ele passou o próprio turno sem querer, mano. Ele deve ter dado o F6 no turno que eu passei. Eu dei stop na manutenção dele, acho que ele achou que era mid step. Coisas do mal. Opa, tamo no play. Cara, dá pra ir com essa mão sim. Eu vou. Corpus de Land, vou fazer essas duas Bubble. Mas eu não vou fazer a Soul Guide ainda não. Beleza, vou dar uma Bubble agora pra ver se. Ender's Lounge. Provavelmente é creative. Esqueci que era obrigatório. Vou guardar essa mox aqui pra fazer tudo certo. Esqueci disso. Não vamos cair nessa. Olha. Provavelmente vai fazer os Ender's Lounge, né? Exatamente. Pode ser Grixis Control também. Mas eu. Vai jogar, né? Vale comente, tá? É, com certeza é creative. Vai na linha de palácio. Caralho, cuzão. Agora que se for esse site também, né? Achei além de. Tipo, tem uma Mock Lamber, mas. Teste. Fazer essa Shadow Spirit. Ó. A minha mão. Só que o cara mata a Henry e. Eu volto pra estar casa. É. Lembrando que a Henry deixa você castar, né? Não jogar. Então não posso baixar Dark Steel Cider.
cara não foi fazer o bagulho que ia fazer. Mais on fire na. Meu funeral. Montanha. Essa babo foi melhor que eu. Master Torturist. O cara, ele tipo, ele tem 7 na mão e a gente sabe, ele vai ter 8, né? A gente vai saber de 3 da mão dele. É muita carta pro cara não fazer. Tá possível que ele não podia fazer esse Sender's Mount, gente. A gente vai fazer o Prismari Command agora. Eu acho que matando a lanterna. Por que nessa sequência do cara, velho? Porque a montanha daria pra ele caçar o Prismari Command. Realmente não tô entendendo. Que foda também, né? Se jogar errado, eu vou punir. Tentar punir, pelo menos. Nossa, Spellkite contra Creativity, mano. Tá. Contra Creativity. Torpor Orb, explosivos. Rebuke. Não sei se eu quero Dismember, não. Vou colocar aqui, mas. Realmente a gente não. Cluster Storm. Será que um hate de cemitério só tá bom? Tá subindo um monte de counter. Tirar o Minery. Subir tudo isso aqui, né? Subir os Minerys. Shredder não veio nenhuma vez, né? Eles veio na hora que o cara concedeu. Não adianta muito, porque se o bicho dele entrar e a gente não tirar, não vai lugar nenhum. Vou tirar mais uma ainda aqui no deck do cara. É um cuzão.
Cara, tá arriscado, mas eu vou com essa mão, porque todos pra zero é só Deus contra ele. E a gente tem bastante coisa pra... A gente achar a ponte azul, é Shredder, Draw, Conive, Pau na Jaca... Vamos fazer a saga agora, não. Manda azul, vai. Se caminhar um dos anos. Mente. Enter Illusions. Vamos descartar e reanimar e a gente deu uma sentada no Kibe. Contra, tipo, depois de resolver o bicho, a gente tem muita pouca coisa pra fazer. Ele não descarta um arconte, um ótimo sinal pra gente. O marcador lá. Uma raia é foda, mas eu acho que essas outras coisas que são muito importantes. Se caminhar o jogo. No próximo turno eu poderia fazer reality. É que eu, tipo, eu posso fazer reality chip, explosivos e passar com Spire de pé. Ó, o Ornitóptero tanca sacrifício. Tô fingindo que eu tenho alguma coisa. Vamos de batalha. Liberdade é combate, oh, alegrar-se é saber. Fala, né? A necessidade, alegrar-se é correr. Quem tá chegando. Fecha o skip. Todos pra zero. Vamos ver, né? Porque eu vou comprar aqui e eu vou ver a carta do topo. Vamos de batalha. Metal Tribute. Liberdade é combate. Cara, devo eu. Acho que não vai dar tempo de fazer esse Wording. Acho que esses counters vão resolver pra gente. Vou fazer a Bábula. Fire, bateu Shredder, bateu com o Shredder aqui. Eu sei que foi meio agressivo descartar esse Wyrdium, mas eu tô tentando jogar certo, né? Não jogar pelo for fun. Rebuke Fluster Storm, então se ele fizer
Se ele descartar o Arconte da Persist, eu consigo dar Rebuke. Esse deck é muito bom, cara. É um dos decks que eu provavelmente montaria se eu voltasse a jogar hoje. E ele tem que usar o Creativity agora, né? No momento ideal. Ele vai bater com. Pô, pior que se ele. Ah, mas ele não descartou nada, né? Então. Peraí, que ele consegue anular qualquer coisa. Amor, né? É, vamos fazer isso. Aí a gente estoura explosivos. Não sei se tem muitas vantagens para usar Ornithopter, mas não tem muitas desvantagens. Vou passar. Agora ele precisa de mais uma maneira de fazer token. E eu ainda tenho Fluster na mão. Tipo, tá bem longe de ganhar, né? Agora que não tem. Mas agora ele não tem nada, né? Tipo, essa Fable está pelada. Peladinha da Silva. E aí eu vou começar a fazer. Ah, mas a gente tem uma passada, né? Online. Beleza. Ele vai dar Creativity. Pra dois, né? De qualquer forma eu consigo anular. Ele não sabe que eu tenho Fluster, então não tem o que esperar. O cara caga um veio de mana preta ou vermelha. Cara, eu diria que talvez a gente até consiga reciar o bicho se ele fizer um agora, mas não seria legal. Ah não, não consegue não, que tem a Reflection. Agora ponte ativa. Nascendo no Kibé. A gente interagiu bastante já. Deu explosivos, deu dois counter. E ele não descartou um Arconte aqui, né? Então, sim, dá. Não sei se dá pra lidar com isso aí, não. Essa foi foda. O Fatal Push ali que ganhou, né? Talvez eu tivesse no campo. Meu par de rotinas. Talvez eu precise de Dismember por causa da saga.
reparte rotinas. Meu pai de botinas nunca me deixou na mão. Meu pai de botinas pisa forte sem perdão. Nunca vou pendurar. Eu tava pensando em pegar a Spellbomb, mas ele já ia copiar agora, né? É, duas creatives. É, normalmente é o que eu fazia também, né? Tipo, o cara tinha que se foder pra lidar com as coisas merda do deck. E aí, quando se fazer as coisas boas. Nido. Ah, mas Nido passado é muito devagar. O Dismember, porque o Dismember pega mais coisa. Mas mesmo assim eu não sei o que tirar. Meu par de botinas. Precisava sair a 5, agora o cara vai demorar 2 minutos pra sair de as duas vezes. Muito bom, hein? Valeu, hein? Meu pau de botinhas. Não tô saindo dequinho. Cara, tá legal, tá legal. A gente, eu não sei se a gente vai ganhar agora, mas a gente ganhou todas até então. É o turno 1. Não é das melhores mãos de todas, porque a gente não tem engine, né? Mas tem explosivos em o turno 1, não é tão fácil se a gente ligar. Usou o turno 1? Não. Nenhuma vez, cara. Mas essa é uma match onde eu deixei dois runners, né? Tirei um só. E a gente pegou muito deck agressivo, né? E não adianta nada, tipo, Zur contra Finish. Não dá nem tempo de fazer o bagulho. Eu poderia ter segurado pra fazer ela no segundo turno, talvez. Porque eu tinha um Fluster Storm, mas... temos uma bomba. É só desvirar aqui. Por isso que a gente ganhou todas, né? Virado, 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 virado. Oh, boa, Naruto! Nossa, agora foi. Vocês aqui estão presos comigo. Agora é só a gente achar alguma coisa pra matar o cara. Mas até é bom esse Rigmitoptero não ser um Minito. Porque... não fica muito na cara que a gente vai ficar com artefato de pé. Só que com vocês. Vocês aqui estão presos comigo. Não é que eu queria, mas tá bom. Todo turno Brawl 2 é... dá, né, amigo? Fluster Storm aqui porque o bagulho pega o Rebuke, pega mais força. Adianta você ter outro counter. Aí eu sentei, né? Porque a nossa mão fica uma bosta. Pode uma mínima. Se for comprar um Teno, você tem que ser saga ou mínimo. Não aceito mais nenhum. Ou não, é ótimo. Com vocês aqui estão presos comigo. Olha o Cream Chip, olha o Cream Chip aí, gente. Terreno não motivo.
gente sabia disso aqui, né? A gente sabia dessa emoção. Cara, o Pertift ele tem que dar alvo. Então se ele fizer uma saca aqui, eu vou dar counter. Porque, tipo, se ele for dar algum custo zero, a gente estoura explosivos. É chato, né? Porque... Que bom, hein? Uma balbinha. Balbinha. Tá demais. Eu não vou fazer esse Ornithopter, não. Que estourar eu... Porra, sei lá, alguma coisa. Mulher prototype. Ah, mas custa 5, né? Eu bem, se ele tentar duas vezes a gente consegue comprar. Fala, Léo, de boa? Sim, de boa, mano. Isso custa 5, né? Eu vou ter que estourar isso aqui. Eu não vou fazer token esse turno. E talvez nem no próximo. Ah, mas se bem que se eu pegar uma saga, eu não consigo pegar, fazer token sim. Porque se eu pegar uma saga, eu pego a... O bug que dá balso. Tem no deck, né? Spell bomb, eu não teria tirado, né? Vamos ver aqui também. Consegui fazer o esquema no Card Hoarder. Ah, sucesso! Tá ótimo. Um de babo de novo. Você pegou quantos ticks? Tô pegando uma lista. Muito sucesso, mano. Depois você me manda como ficou e me diz o que você achou dos Kaitos. Tá ótimo. Opa, agora é um momento bom de ter o Urd. 5 dólares por semana. Sim, é bem barato, mano. Perfeitinho. Nem tudo da counter, né? Só o da bounce. E aí eu fico fazendo esse Spellbomb infinito, o cara vai ter que ganhar com o lock do Spellbomb. Fazer Shredder agora. Vou deixar aberto aqui nas outras opções. Green Hit. Kaito mexe no... É, é bem forte. É demais. É bom mesmo. Eu não vou fazer ainda... Ai, eu não castei a Bubble, porra! Tinha uma menos que podia tocar. Eu esqueço que ela não casta. Olharam ali. Persiste. Depois não tem bicho no brain. Eu sinto que essa é uma situação onde eu tô bem, bem safe. Eu tenho Prototype, Spell Bomb na mesa, Cluster Storm.
não tá chegando ainda. Duas interações. É, se ele tiver creativity pra dois, eu tô Fluster Storm e tá safe demais. Também. Cara, eu vou dar um prototype agora. Porque usa melhor minha mão. O creativity é feitiço, né? Bater com esse Ornitop. Tá bom. Tá bom. O foda é que eu não consigo deixar duas ativações, duas interações se eu fizer o Urging. Então acho que eu prefiro não. É, ele veio. Baú em mim, só por ele. Eu preciso comprar agora. Beleza. Tá. É, eu errei. Eu devia ter. Devia ter feito Ledger Shredder. Que eu podia descartar aí no Word. É muito difícil esse cara ganhar. Tem que fazer um Tour de Bridge e encounterar. Isso porque essa foi uma token feita no meu turno. Não foi nenhuma token que eu fiz no caso. Pô, o deck funcionou legal. Pegamos uns decks teoricamente meio estranhos, mas esse daqui é um deck no meta. Recap é que, tipo, eu acho legal, eu acho viável. A gente não fez Word nenhuma vez. É... Por exemplo, Word no G1 seria bom contra ele. No G2 é complicado porque eu tinha muita interação. Eu não ia fazer Word com o risco de ser combado na volta. É, Ledger Shredder é bom, bate da draw, Henry é a melhor carta do deck, com certeza absoluta, GG, eu tenho o Daniel, cara, aqui ó, olha o Daniel aqui na minha mão, cara. Na minha mão, Daniel. No máximo, eu ia querer mais alguma maneira de finalizar partidas, mas não sei se precisa, né? Então, é um Affinity, mano, é um Affinity com o Zurgurgin. Mas o Ledger Shredder consegue transformar os Weirding da mão em qualquer outra coisa. E eu acho que se a gente fizer isso aqui, estamos na vantagem, né? Porque a gente dá mais draw do que um deck médio. Então, o cara vai ter que pagar a vida mais vezes. E a gente tem algumas engines que contornam, tipo a Henry, que faz as coisas do Grave. O Sai, que qualquer lixo que vier na nossa mão, a gente faz token. O Urza, que contorna o bagulho. Para isso, a gente é um Affinity. Eu achei ok. Talvez eu colocaria mais um Nero Cyst. Não sei. No lugar do quê? Aí eu já. Aí é que eu falo pro Nerdinho. Quando o Nerdinho falou, comprou umas cartas pra pôr no deck. Eu falei, Nerdinho, eu posso te indicar qual carta pôr no deck, mas não no lugar do quê? Né? Mas eu achei ok. Tipo, acho que essa Spire of Industry ela não ajuda muito. Que, tipo, faz um dismember ali, mas. É mais provável que você perca a vida do que qualquer outra coisa, né? E aí... No Poveret... É legal, assim, eu acho que se a gente colocar, né... Isso aqui, a carta numa shell com cartas mais decentes individualmente, acho que é aí onde ela funciona. Eu gostei, né? Fizemos 3 lives tentando fazer o bagulho funcionar. Eu gostei dessa lista aqui, só que eu achei que o 3 azuis do Warrior com Saga é muito foda, sem Mox of Palm, muito difícil. Baixo de leve a música, tá difícil ouvir. Beleza. Já tá acabando mesmo. Mas eu acho que essa daqui foi a melhor, né? Não sei se é a que eu mais gostei. Eu gostei da versão que ia Narset.
mas eu também acho que ela é muito inofensiva, né? Ela fica vários turnos sem fazer nada. Teria que ser um deck com Narset, Dezendum, mas aí a curva é muito alta, né? Pô, aí tem muito 3, muito 4. É, aí, tipo, também é ruim com Ponte. É, da Dezendum com Ponte na mesa, puta de um tiro no pé, né? Para fazer um monte de bicho, você vai demorar pra encher a mão. Mas é, quem sabe um dia a gente não consegue fazer, né? Zoran Orb, Crisol e Zur's Rage. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi bem divertido essa semana, foi cansativo pra caralho. Agora ainda tem um monte de coisa pra fazer. Ainda estou na correria. Mas foi legal. Eu gosto desses exercícios de deck building. Eu acho que melhora bastante a nossa capacidade de jogo. Beleza? Novamente, muito obrigado aos apoiadores. Se você gosta do meu conteúdo e pode ou quer me ajudar de alguma maneira, né, monetariamente, além de assistir os vídeos aqui, as lives do canal, você pode entrar no meu Apoia-se e doar por lá, que é a melhor maneira para mim, né? Tipo, você pode gastar menos dinheiro lá do que dar um sub aqui e eu recebo mais dinheiro. E aqui você pode usar meu código #BER5 para 5% de desconto na sua primeira compra usando esse código na Monte, beleza? Muito obrigado, vocês foram show de la pelota. Terça estamos de volta. Fiquem com a Nurag.